estiver alive, morto vivo. Como vocês conseguem andar sem olhar pro lado? Pessoas vêm em carro e vocês nem aí. Geração multipática, tudo alienado. Vive calado, sem olhar pro lado. Como vocês conseguem andar sem olhar pro lado? Pessoas vêm em carro e vocês nem aí. Geração multipática, tudo alienado. Assim no mundo falta amor e vocês nem aí. Vivendo uma vida só pra se seja alguém para alguém. Então seja um suporte. Como vou saber se tá precisando de ajuda? Primeiro se importe com ele, assim a empatia te muda. Jesus Cristo, Gandhi, Chico, Buda. Pegaram um amor, mas só acredito em um. Desculpa, culpa, eu tenho culpa. Pra pedir um ajuda, pude dar louco. Culpa, eu tenho culpa. Bebendo uma vida em cada obrigado. Cristo deu a vida por nós. Por isso também devemos dar a nossa vida pelos nossos irmãos. Se alguém é rico e seu irmão passando necessidade, mas fecha seu coração para essa pessoa, como pode afirmar que de fato ama Deus? Como vocês conseguem andar sem olhar pro lado? Pessoas vêm em vão e vocês nem aí.